Oi, estilosas, tudo belezinha? Então tá bom. Gente, o vídeo de hoje é uma diquinha caseira de um matificante. E o que é um matificante? Nada mais é do que um produtinho que eu vou deixar passando aí foto pra vocês, pra você passar antes da maquiagem ou depois da maquiagem. E pra que que ele serve? O próprio nome já diz, né, gente? Pra matificar a maquiagem, pra deixar ela mate, pra deixar ela bem sequinha e, consequentemente, pra ela durar mais tempo na sua pele. Tá, mas isso é um pouquinho caro. Se você for comprar, né, tanta coisa de cosméticos que existe hoje, se você for comprar isso tudo, você tá... Sério, gente, porque é muita coisa, tem muita coisa. Então é melhor a gente nem tentar acompanhar. É que nem celular, vocês já viram, né? Você tem um novo agora e daqui 6 meses no máximo já lançou outro, que é melhor do que o seu, que tal, tem uma câmera melhor. Então, se você for tentar acompanhar, gente, não dá. Eu, assim, pelo menos pra mim, condição financeira não dá, né? Eu sei que tem gente que dá, mas pra mim, condição financeira não dá. Então, melhor a gente tentar essas coisinhas baratas mesmo, né? E esse matificante aqui, eu tenho certeza absoluta, absoluta mesmo, que você tem na sua cozinha. E é muito simples de fazer, muito rápido, muito fácil. E eu te garanto que é bom, porque antes de eu vir aqui contar pra vocês essas receitinhas, eu testo comigo. Então eu não tive nenhuma reação, eu não achei que me deu mais espinhas, porque, né, eu sou a rainha das espinhas, quem me acompanha aqui sabe disso, vê minha luta aqui com as espinhas e tudo. Então eu achei que não deu mais espinha, não tive problema nenhum mesmo. Então, gente, vamos deixar de enrolação e vamos lá aprender. Vem! Gente, é muito simples, tá? E é tão simples que eu nem vou fazer o passo a passo pra vocês, não, porque não tem como não entender, porque é uma coisa bem simplesinha. O que que eu fiz? Eu peguei esse sprayzinho aqui que eu tinha aqui em casa, esse vidrinho, que eu comprei numa loja de utilidade, tá? Completei ele com água e coloquei uma colher de chá de maizena. Sim, gente, maizena. Tá, maizena vocês já devem ter visto aí em tudo quanto é lugar, que ela é boa pro cabelo, que dá pra fazer tipo um progressivo em casa com a maizena. E a maizena dá pra fazer máscara com a maizena também. E por que não a gente fazer um matificante? Gente, olha só aqui, ó. Eu nem mexi, deixei do jeitinho que tava aqui pra mostrar pra vocês, ó. A maizena, ela tá toda aqui embaixo, tá? E eu coloquei uma colherzinha de chá, só. Coloquei o funil, coloquei e completei o restante de água, tá? E o que eu faço, gente? Eu vou usar, eu simplesmente, ó, vou chacoalhar até toda a maizena sair aqui do fundo, tá? Que é meio complicadinho, mas ela sai. Ó, é só fazer batidinhas assim, ó, que ela vai misturar todinha. E vai ficar branquinha desse jeito aqui, tá vendo? Ficou bem branquinho. E aí é só vir e passar bem pouquinho aqui, que eu tô com medo do meu rímel coisar, porque não é a prova d'água. Pode fazer antes da maquiagem e pode fazer depois da maquiagem, tá? Eu prefiro antes. Mas, ó, é passar, gente, e deixar secar. Eu vou espalhar aqui porque não tá meio que spray, ele tá mais num jatinho mesmo. E deixo secar naturalmente. E é sério, gente, a pele fica, tipo, super sequinha. Igual eu falei, eu gosto de passar antes de fazer a maquiagem, porque ele também serve como um fixador de maquiagem. Pelo fato da pele ficar seca, então não vai ficar oleosa, os produtos vão ficar mais tempo no lugar. É lógico que eu não sei falar pra vocês quanto tempo que a maquiagem vai durar e esse tipo de coisa, quanto tempo que eu posso guardar isso aqui. Isso aqui, gente, eu guardo no máximo 15 dias, tá? Então eu sempre guardo no lugar seco, arejado, tá? Longe de muita luz do sol, pra durar mais tempo. Eu não sei a validade, tá? Então, no máximo 15 dias aí, eu acho que não tem problema. Se você ficar meio em dúvida, faz aí no máximo uma semana mesmo, já troca. Porque também é uma coisa tão baratinha, né? E a gente sempre tem em casa, então... Eu gostei muito mesmo dessa água matificante, gente. E eu espero que vocês também tenham gostado. Se vocês gostaram, gente, não esqueça daquele joinha seu, esperto, pra me trazer mais receitinhas caseiras aqui pra vocês, tá bom? Comenta, compartilha o vídeo pras pessoas que ainda não conhecem meu canal e que não são inscritas aqui. E se você também não é inscrito aqui, aproveita e se inscreve. Tem um botãozinho por aqui assim, eu tenho quase certeza que é por aqui, pra você se inscrever e ficar por dentro dos vídeos que virão por aí, tá bom? Gente, então é isso. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau! City of